Estamos começando mais um Flow Podcast. Eu sou o Monark, do meu lado o Igor. Salve, salve família. Caralho, esse aí foi. Fez um barulhinho, vai show ver, de bola. É, é cabeçudo. O meu já foi todo chupado aqui. Eu tô chupando pirulito e tomando café. Olha como é que começa. Combinação estranha. É isso aí. O café tá gordo de nada. O pirulito tá naquela fase que incomoda todo mundo, que olha, ó. Tem um vácuo aqui embaixo, não dá mais pra chupar. Tem que pôr o dedo. Pode crer. Caralho! Caralho, tu realmente é pica mesmo, chupador de pirulito. Eu, mano, mesmo. profissional. Mato aprendi gosta. Com o Psyu. Mato gosta com lito ou sem lito? Gosto do piru só. Bom, tamo aqui com o Cossielo. Acho que dispensa apresentações. Já chego falando de peru, desculpa, galera. Ah, sou eu. Sabe o que chegou na caixa postal pro Monark? O quê? Um peru de borracha. Ah, é? Mas bonzão ou... Espero que sim, pô. A gente ah, ainda não pegou? Não peguei. Mas como sabe que é um... Ah, porque tipo, o cara... O correio falou... ligou? Não, porque... Olha, seu Monark, temos aqui... Chegou seu peru de novo. Só colocou... tipo, não embalou. Colocou só o endereço no peru, assim, solto. É. Entregou no correio. Monark, para o Monark. Caralho. Não, é que os caras mandaram na caixa postal e aí a gente tava zoando que era pra mandar um peru de baixo pro Monark. Aí o cara ontem mandou cara uma manda. Mensagem falando que mandou um peru de borracha. Cara, mano. O que eu tô feliz que é caro pra caralho um negócio desse. Então, eu tenho um vídeo antigaço que eu fui num sex shop. Me desafiaram a, tipo, a comprar um peru de borracha e pedir pra testar, pra ver se era bom. Senão eu devolvia na hora. Eu cheguei lá, pedi pra mulher. Falei, posso ir no banheiro? Tá, a mulher rachou o bico. Mas tinha uns bagulho que, tipo assim, eu acho que a galera que vai no sex shop entra num vício tão grande de comprar peru que usa pra tudo. Usa pra segurar a porta. Sabe aquela senhora que põe galinha pra segurar a porta? Deve ter alguém que põe peru. Porque tinha um, mano, que eu tirei até uma foto com ele. Ele fazia barulho. Mano, o bagulho é assim, ó. Eu falei, isso aqui, mano. Isso não sei. Isso não serve pra enfiar em lugar nenhum, porque então, é muito grande, né? Então, não tem explicação. Eu acho que é só pra só você pra... bater o olho e falar, eita. Peru. Essa pessoa gosta de um peru. Bom, antes de continuar, tem que falar dos nossos patrocinadores, que é nenhum. Caralho, depois do peru, o patrocinador...